atividade na embaixada. O caminho mais fácil é através da ala residencial. Vá até o helicóptero caído e vê se consegue recuperar alguma coisa. A embaixada mexicana não está na nossa jurisdição, agente. Vai precisar de um cartão de acesso ou achar outro jeito de contornar a segurança. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Deixaremos eles no controle! Eu sei que tivemos nossas diferenças no passado, mas aqui a questão não é a política de imigração, e sim a quarentena. Algumas dessas comunidades isoladas nunca foram expostas ao sarampo ou SARM. Mesmo que as pessoas não estejam infectadas, elas ainda podem ser um risco. Eu quero trabalhar com você, mas preciso ter certeza de que não vamos começar uma segunda epidemia sem querer. Se a Sarah realizar os testes e os refugiados tiverem liberação médica, eu vejo o que eu posso fazer. Acho.
Transmissão inimiga interceptada. O desgraçado se fechou no helicóptero. Achamos um pouco de C4 lá em cima. Isso deve resolver o problema. Merda. O nosso piloto ainda tá vivo. O Espinosa me disse que tinha ótimos recursos aqui, mas eu não imaginei que fossem explosivos. Se bem que faz sentido. Não dá pra levar munição de nível militar durante uma evacuação. O tempo tá correndo, gente.
resíduos de explosivos militares detectados. Conseguiram os explosivos. Volta pro átrio. A gente precisa recuperar nosso piloto.
valeu por me salvar, gente. Foi sorte você ter chegado aqui a tempo. Se a explosão não me matasse, certeza que eles iam terminar com isso. Merda! Tem mais chegando. Tô levando tiro! O helicóptero não vai a lugar nenhum. Antes de você aparecer, eu tinha certeza que só ia sair daqui num saco preto. Vou voltar pra base. Te vejo por aí, agente. John Yaz é um dos nossos melhores pilotos e graças a você, logo ele vai voar de novo. Assim que eu conseguir um helicóptero novo. Bom trabalho, gente.